Olha, está entrando no ar, está entrando no ar. A produtora dos seus sonhos, ela acaba de chegar. Está entrando no ar, está entrando no ar. A produtora dos seus sonhos, ela acabou de chegar. Olá, meus amigos, aqui é o ator, cantador, assim fica fácil, lá do Norte das Minas Gerais. Atenção. E eu quero dizer para vocês que eu também estou junto com a Cajuzinho Produções, fã dessa dupla de emboladores, essa dupla que trouxe a renovação para a embolada. Estou junto com a Cajuzinho Produções. Até tirei o meu chapéu para Cajuzinho Produções. Abraço, saudade de você, meu amigo. Salve, salve! Aqui quem vos fala é o rap repentista Zebral. Tô informando a vocês que tô junto aí na produtora Cajuzinho Produções, a produtora dos seus sonhos. Com certeza você vai ver novidades com essa produtora. Meu nome é Zebral, você fique ciente. Cajuzinho Produções é o nome que não sai da sua mente. Esse sim eu proponho, Cajuzinho Produções, a produtora dos seus sonhos. Valeu! Oi galera, sou o cantor e compositor Edson Júnior e também estou nessa grande produtora Cajuzinho Produções. Faça parte você também. Me passo eu da vida sem você. Você não me ensinou a te esquecer. Aí rapaziada, eu sou o Fernando Mendes, estou aqui para dizer que a produtora do meu amigo Cajuzinho é excelente, tá? Podem fazer os seus trabalhos com ele. É uma maravilha, eu garanto a vocês. Então, a Cajuzinho Produções, eu recomendo. Um abraço. Oi gente, eu sou a cantora Bárbara Zidome e estou passando aqui para falar para vocês que eu também faço parte da Cajuzinho Produções. Beijo! Alô, meus amigos, aqui quem fala é o lindo e joiado Falcão. Deu pra notar aí, né? Eu estou junto também com a Cajuzinho Produções. Pensa aí na produtora. Abração. Oi, gente, eu sou a Andressa e tô aqui pra dizer pra vocês que eu também estou junto com a produtora Cajuzinho Produções. Aquele beijo, sucesso sempre. Alô, Cajuzinho, da dupla Caju e Castanha. Aqui fala o seu amigo Bartô Galeno. Quero avisar pra todo mundo que eu também estou ligado na Cajuzinho Produções. Aqui você é sucesso. E aí, galera, aqui é a cantora Renata Tardoni. Também estou junto aí com a produtora Cajuzinho Produções. É isso aí, tamo junto e misturado. Grande beijo pra vocês. Calma, Dedé. Calma, Dedé. E aí, gente, aqui é a Rapadura, gente. Aí, meus amigos, eu também estou junto com a produtora Cajuzinho Produções. Tamo junto. Cajuzinho Produção, é o mesmo quente, Rapadura da Tropa de Malucos, tamo junto, Cajuzinho Produções, eita produtora boa da peste, menino. Descoração. Olá amigos, aqui quem tá falando é Tom Kleber, eu tô aqui pra dizer que estou junto com Cajuzinho Produções, um abraço seu amigo Tom Kleber, um abraço pra Caju e Castanha. Valeu, tudo de bom. Alô galera, aqui quem fala é o cantor Bartôzinho Galeno. Olha, essa produtora Cajuzinho Produções é show de bola. Tô junto com vocês nessa parceria, onde tá vários cantores, que faz parte dessa empresa maravilhosa. Um beijo carinhoso para você, Cajuzinho, pro Castanha, que é a dupla Caju e Castanha também. Um abraço do Bartôzinho Galeno e até a próxima, se Deus quiser. Valeu! Galera, eu, Adalmastor Pitaco Lindão, lá pro Chupado do Xamã. Eu também faço parte da Cajuzinho Produções. Pense na produção, Cajuzinho Produções. Tamo junto! Alô, meus amigos, tudo bem? Aqui quem fala é o cantor Daniel Galeno. Gostaria de falar pra vocês que eu tô em parceria com essa mega produtora, a Cajuzinho Produções. Aqui, você é sucesso. Aí rapaziada, que tá falando que é de Alfocão, vem da Cacimia, mistura de nada a ver com cor nenhuma. Eu tô junto e misturado com o pessoal da Cajuzinho Produções. Tá de brincadeira, moço? Soca, soca. Oi na papiceira e pinho. Ô, ressaca do caralho. Beba mais, diz que eu não, tô todo mundo ligado aí. Aí galera, aqui que tá falando é o Buiu da Praça, é nossa. Eu mesmo do SBT. Olha só. Eu também estou junto e misturado com a Cajuzinho Produções. É isso aí, Cajuzinho Produções. É nós, junto e misturado, juntamente com o Buiuzinho da Praça Nossa também.
Traduzindo, beijo pra todos vocês aí, saúde, paz e até mais. Traduzindo é Cajuzinho Produções. Olá gente, nós somos a banda Fulô de Manaus. Olha, eu quero dizer a vocês que a Fulô da Garota tá assim, ó, junto e misturado com a Cajuzinho Produções. Cajuzinho Produções, olha, tá bombando. Fulano da Caru, a rocha, é forró, é forró, é só mim, menino! E somos todos Fulô de Manaus. Valeu! Olá gente, aqui é Batoré Feio de Frente, horrível de Ré. Quero falar pra vocês que eu também estou junto. Estamos juntos, hein, Cajuzinho, nessa grande produtora Cajuzinho Produções. Ah, curte, ó? É isso aí, pode confiar, Cajuzinho de confiança. Valeu, Caju, é nóis. Alô galera do meu Brasil, eu sou Luizinho de Iralsumba, forrozeiro repetista. Também estou com a Cajuzinho Produções. É nota mil, seu doutor, é nota mil. Campeão dos campeões, é Cajuzinho Produções, melhor produtora do Brasil. Cajuzinho Produções.